Caralho, que uma isso, velho. Eita. Eu gostava, tá de brincadeira. Tá ligado? Olha lá, tranquilo lá. Volta, passa aí que eu... Ah, porra, vai tu primeiro. E aí, como Isso aqui, Pô, tem que gravar, pô. Você tá zoando. Aí, tá pensando que é brincadeira, tropinha, o bagulho é, olha lá, ó, fumado lá. Tá ligado? Se morrer nós só. Nós já toca. Vai, grava. Que, velho? Ai, é brincadeira. Tu ouviu o cara? Poc. Desde aquela hora eu falei, ó. Então vamos então. Ô, tomar no cu, pô. Vou ficar dentro do... Não, você ouviu agora? Tu não viu? Tá pensando que é brincadeira? Agora Oxi. é culpa, nós mata. é pô, pô. Coração. Vamos pra cá. Ai, caralho. Eu tô com medo, viado. Ai, Ai, vocês gravaram? eu acho que tá o áudio, tio. Caralho.